lost away, living in the shadow of the messes that you made. And so it goes, everything inside your circle starts to overflow. Achei o máximo este dia, porque estava completamente diferente daquilo que eu sou no dia a dia. E pronto, já era uma produção que o Sr. Pedro Leitão queria há muito tempo fazer comigo e achei graça.